Todos zombavam dessa pequena devido à sua condição. Porém, sua história tem um final que certamente vai alegrar o seu dia. Confira! Mas antes, já clica no joinha e se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo novo. Aminata nasceu com lábio leporino no Senegal, e outras crianças zombavam do jeito que ela falava e comia. Ela se tornou retraída e só se alimentava escondida. Logo, Aminata desenvolveu desnutrição e seu corpo se desenvolveu muito lentamente. Quando ela tinha 8 anos, a altura de Aminata se assemelhavam à de uma criança de 4 anos. A mãe de Aminata chorava todos os dias porque não podia pagar a cirurgia de fissura que sua filha precisava desesperadamente. Então, um dia, o tio de Aminata ouviu no rádio que o navio de Mercy Ships, que é uma ONG não governamental que realiza atendimentos gratuitos a pessoas isoladas ou sem condições financeiras, estava vindo para o Senegal para fornecer cirurgias gratuitas para pessoas necessitadas. Ele correu para a aldeia de Aminata e a levou para a triagem de pacientes, mas eles chegaram tarde demais. Sem desistir, ele então levou sua sobrinha direto para o outro navio, na mesma ONG, a Africa Mercy, para ver se ela ainda poderia ser ajudada. Este navio era nossa única esperança, disse ele, e dessa vez eles felizmente conseguiram ser atendidos. Uma vez que Aminata foi aceita como paciente, seu tio ficou animado para ligar para sua irmã, dando-lhe a notícia fantástica. Aminata iria receber uma cirurgia que mudaria sua vida. Seu sorriso seria curado. Após a cirurgia, Aminata se olhou no espelho e não conseguiu segurar a emoção. Mantivemos a esperança que tínhamos, disse seu tio e completou. Agora, ela irá ter muito mais oportunidades e somos muito abençoados. Somos muito gratos por toda a equipe que cuida da minha sobrinha. Hoje, Aminata não está mais se escondendo do mundo ou vivendo com a vergonha de si. E agora, ela teve a sua esperança restaurada para o seu futuro. Agora, queremos saber a sua opinião sobre essa história. Então, deixe o seu comentário, o seu joinha e compartilhe com seus amigos. E até o próximo vídeo!